Fabio Nieto. Fabio Nieto, last call before you are disqualified. Fabio Nieto, please report to ring coordinator 7. Tarek Alkasemi and Giles RC report to mat coordinator number 1. Eduardo Carvalho, please report to ring coordinator 7. David Joseph, please report to mat coordinator number 6, David Joseph. Marching Lako, please report to mat coordinator number 6. Hudson Macedo, please report to mat coordinator number 6. Marcus Oliveira and Peter Sutton, please report to ring coordinator number 2 immediately. Marcus Oliveira and Peter Sutton, please report to mat coordinator number 2. Isso! Muito bom, mano! Prima, muito bom! Alô, atenção aí agora que vai querer jogar pra lá! Tá entrando embaixo, tá entrando embaixo, tá ajustando! Isso! James Richard Brasco, to ring coordinator 5, please. Faz o ganchinho com essa perna esquerda aí. Faz o ganchinho por cima. Cuidado, não relaxa não. Atenção. Faz a folhinha. Ó, quando ele quer vir, você faz o ganchinho. A outra perna esquerda faz o gancho. Faz o gancho pra trás, perna de baixo dele. Alex, cadê a outra garrafinha? Já tomou tudo? Isso, ganho no chão. Toma mais um pouquinho. Toma mais um pouquinho, tá bem? Sai do gancho, sai do gancho. Sai fora do gancho. Tira o pé dele do quadril, tira o pé dele do quadril. Isso aí, tira esse pé daí. Aê, isso. Muito bom, mano. Falta dois. Vem a meia. Se pular pro outro lado, você vai. Atenção. Vem no chão, Márcio. Senão ele vai se embolar e tira aí. Isso, esgrima essa perna. Bota os dois. Attention males and females and masters, brown belts. Deixa ele entrar não, Márcio. Attention male and female brown belts adult division. The open class registration will be closing in 10 minutes. Attention female masters. The absolute registration will be closing in 10 minutes. That's brown belt adult male and female and brown belt female masters. Vamos chacoalhar, Gustavo. Vamos. Boa, Milo. Atenção. Rico Coco. Rico Coco. Please ring coordinator number 4 at the bullpen. Rico Coco. Fica aí. Vamos lá, Gustavo, um minuto. Tem que esgrimar a mão de baixo dele, mano. A sua mão esquerda esgrima o braço dele de baixo. Ele consegue levantar. Isso, vamos passar. Boa. Pressão. Quando passar, gira pra cabeça. Esgrima a mão. Esgrima. Boa. This is the final call for Fabio Leopoldo. Fabio Leopoldo, please report to coordinator number 7. We have 5 minutes to report to coordinator number 7. Fabio Leopoldo, please report to coordinator number 7. We have 5 minutes to report. Isso! Giles Garcia, report to coordinator number 2. Ricardo Guerra, report to coordinator number 1. And Fabio Silva, report to coordinator number 1. É
lá, Gustavo. 20 segundos. Vamos, 5 segundos que o cavalo ativa. Martin Michael Lako, Hudson Macedo, please report to ring coordinator number 6 immediately.